Fala aí, gente, tudo beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou ensinar você como excluir um cartão de crédito do YouTube. Essa é uma configuração bem simples, mas caso você esteja vendo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para conferir todos os tutoriais e reviews do canal. Então vamos para o passo a passo desse tutorial. Antes de começar o passo a passo desse tutorial, eu gostaria de dar uma informação muito importante. Caso você queira excluir um cartão de crédito vinculado a uma assinatura ativa do YouTube Premium ou qualquer outro tipo de assinatura ativa no Google, você não vai conseguir efetuar a exclusão desse cartão. Para excluir o cartão de crédito vinculado a uma assinatura ativa, será necessário alterar a forma de pagamento ou cancelamento da assinatura. Agora sim, vamos para o passo a passo desse tutorial. Com o aplicativo do YouTube aberto no seu dispositivo, vamos acessar as configurações da conta. Nessa nova página, vamos selecionar Gerenciar sua conta do Google. Nessa nova página, vamos até Pagamentos e Assinaturas. Aqui você vai selecionar o cartão de crédito que deseja excluir. Aqui vamos acessar o botão dos três pontos localizado na parte de cima da página. E vamos selecionar Remover forma de pagamento. E nessa aba de confirmação, vamos clicar em cima de Sim, Remover. Então é isso aí, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse tutorial aqui no canal. E caso você esteja vendo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para conferir mais vídeos como esse. Um grande abraço para todos e até o próximo vídeo, pessoal!